Anos após a tomada de Tenochtitlán por Hernán Cortés, durante a conquista do México, teve lugar um dos acontecimentos mais transcendentes e maravilhosos que mudaria para sempre a história daquele povoado recém-conquistado. Este acontecimento, para qual a ciência, mesmo depois de 500 anos, não pode encontrar explicação. É um dos mistérios mais surpreendentes de todos os tempos. Um mistério que representa, desde então, um dos maiores pontos de união entre os católicos de todo o mundo. El acontecimiento guadalupano es, a mi modo de ver, la clave para entender y estudiar la historia de toda la del catolicismo de América Latina y la misma formación de América Latina. La verdad es que hay muchas circunstancias que rodean este hecho, que no caen dentro del ámbito de la ciencia y de la razón, incluso de la lógica. Lo que definitivamente es milagroso como ciencia es la teología del mensaje guadalupano. Como científico, como médico oftalmólogo, es que no hay una explicación. Que este es un hecho sobrenatural, es decir, un hecho que no tiene explicación natural. Es que son hechos que no se pueden explicar por ninguna situación de tipo humano. No hay ninguna cosa de pintura. Sin embargo, vemos y quedamos admirados de la preciosa imagen de Santa María de Guadalupe. El mexicano busca en la Santísima Virgen el cariño maternal de nuestra madre, su cuidado, su amparo. Como que Dios junta dos extremos incompatibles. Pero el acontecimiento guadalupano, esa chispa que hace que, como que se sintetiza en agua, hidrógeno y oxígeno. Eso, ahí nace México. Dos pueblos profundamente religiosos. Antes da chegada dos espanhóis às costas mexicanas, não existia em nenhuma outra parte da terra um povo que utilizava o sacrifício humano na quantidade e frequência com que faziam os astecas como ritual religioso. Estima-se que nos anos anteriores à chegada de Hernán Cortés ao México, o Império Azteca sacrificava milhares de pessoas a cada ano, e que unicamente durante a consagração do templo principal de Tenochtitlan sacrificaram 20 mil homens durante os 4 dias que durou a festividade. Todo mexicano dava sangue todos os dias, nas botas, própria. Para dar o coração, que é o mais precioso, a flor máxima. Era Dios quien lo elegía a través de la batalla, en la cual él decidía quién era elegido para ser glorificado con el sacrificio. Veríamos como asesinato eso nosotros. Ellos lo veían como divinización. Por tanto, el elegido se sentía privilegiado, no se sentía víctima, se sentía favorecido, elegido de Dios. Cuando los barcos españoles tocaron la tierra mexicana, a grande quantidade de tribos indígenas espalhadas ao longo daquele novo território e a forte religiosidade e devoção a seus deuses e a entrega às suas crenças religiosas representava para os conquistadores um grave obstáculo para a sua missão de evangelização. Quando vêm os espanhóis a México a pregar o Evangelho, estão convencidíssimos de que sua versão própria do Evangelho é a única válida. Están tan convencidos de eso, incluso allá en Europa, a cristianos como ellos,
por poquitas diferencias, matan y los queman si no piensan como ellos. Entonces no pueden en absoluto aceptar una cultura tan diferente, tan opuesta a la de ellos. Piensan entonces que deben arrancar todo lo que hay aquí para poder plantar el evangelio. El indio está pegadísimo a su cultura, no solamente por afecto, sino por mentalidad, por tanto, la tradición. Lo que siempre se ha hecho es lo correcto. Lo que se aparte de lo que siempre se ha hecho está mal. Por tanto, la religión de mis padres es la única válida, no puede haber otra. Mesmo depois de inevitáveis e sangrentas batalhas, e de submeter ao poder das armas, o Império de Montezuma, com a destruição de seus templos e crenças pagãs, a evangelização naquele fraco e debilitado povo parecia ser uma missão impossível de ser alcançada. Entretanto, a chegada dos primeiros frades espanhóis que se vestiam com grande pobreza e se esforçavam arduamente para a transmissão da doutrina cristã, causavam nos índios um grande respeito e admiração. Impressionava muito os índios ver seus conquistadores europeus poderosos e ricamente vestidos dobrarem os joelhos em terra e beijarem com grande humildade e devoção as mãos daqueles homens maltrapilhos, bondosos e adoradores de uma cruz. A única gente disponível para evangelizar eram os espanhóis. E vêm com a melhor boa vontade. Y lo hacen entregándose completamente. Entonces Dios debía completar lo que hicieran ellos. Lo prometió. Vayan y yo estaré con ustedes hasta el fin del mundo. Entonces eso hace que Él cumpla su promesa. No contradiciendo ni ignorando el mensaje español. Sino completándolo a la mente india. A través del acontecimiento guadalupano. Durante os primeiros anos depois da conquista, quando as armas foram depostas e viviam em tempo de paz, os índios se mantinham condescendentes e reservados, mas não convencidos diante das novas verdades. Entretanto, um antigo e piedoso relato, considerado por muitos como um ingênuo e poético conto do século XVI, que relata uma lenda mais da época de Cortés, é para muitos a resposta inexplicável da grande mudança e conversão do povo mexicano à sua nova fé. Este simples relato escrito em língua náhuatl tem por nome Nicamopoa. Nicamopoa, palavra que em náhuatl significa Aqui se conta. Foi escrito por Antônio Valeriano, um índio nascido em 1520 em Azcapotzalco, pertencente à nobreza da Casa Real de Tacuba, aluno destacado e fundador do Colégio de Santa Cruz, anexo ao convento franciscano de Tlatelolco. Antônio Valeriano aprendeu o latim e o castelhano na perfeição, inclusive com mais desenvoltura e destreza que os filhos de espanhóis que estudavam com ele. Durante sua vida deixou fama de homem sábio, de extensa cultura e de uma grande sensibilidade artística. O Nicamopoa foi escrito em Tlatelolco pouco tempo depois da morte de seus protagonistas principais. Um índio de 57 anos de nome Juan Diego e o primeiro bispo do México, Frei Juan de Zumárraga. O livro narra com uma simplicidade surpreendente a história das aparições de uma jovem que descia do céu e que se apresentava como Maria, a mãe do verdadeiro Deus. Aqui se conta como milagrosamente apareceu a perfeita Virgem Santa Maria, Mãe de Deus. Em 9 de dezembro de 1531, numa madrugada, Juan Diego ia para Tlatelolco para aprender o catecismo cristão. Ao chegar junto ao Monte Tepeyac, Juan Diego viu uma jovem cuja vestimenta brilhava como o sol. Juanito, Juan Dieguito, ¿a dónde te diriges? Mi señora reina, muchachita mía, allá llegaré a tu casa de México, Tlatelolco, a seguir las cosas de Dios. Ten por cierto, hijo mío, el más pequeño, que yo soy la perfecta siempre Santa Virgen María, madre del verdadero Dios por quien se vive.
mucho deseo que aquí construyan mi casita sagrada, porque yo soy vuestra madre, tuya y de todos los hombres que habitan esta tierra. A Virgen pidió que él fuese ver al bispo de México y transmitiese esa mensaje. El bispo recibió y después de escuchar todo lo que el indio había visto y oído, no le dio crédito. Cuando Juan Diego retornó a su casa, encontró de nuevo a Virgen en el mismo lugar. Él pidió que lo dispensase de su encargo y escolhesse una persona más digna para que acreditasen, ya que en él no creeron. Pero es muy necesario que tú personalmente vayas. No día siguiente, con mucho esfuerzo, vi al bispo nuevamente, que le fez muchas preguntas y él relató absolutamente todo. El bispo achó conveniente pedir a Juan Diego una prueba que confirmase todo lo que dice. Além da prueba, mandó unos empregados que lo seguissem. Cuando se dirigía nuevamente al monte de Tepeyac, los dos empregados lo perderon de vista. Novamente apareceu a Virgem ao índio e lhe prometeu que se voltasse no dia seguinte, lhe proporcionaria uma prova de que ela era a Mãe de Deus. Mas Juan não voltou. Quando chegou à sua casa, encontrou seu tio, Juan Bernardino, gravemente doente. Na madrugada de terça-feira, com a intenção de não encontrar a senhora, decidiu dar a volta no monte. Entretanto, a senhora do céu saiu ao seu encontro. Que te ocorre, hijo mío? Sabe, niña mía, que está muy mal un servidor tuyo, tío mío. Y ahora iré deprisa a tu casita de México a llamar a alguno de los amados de nuestro Señor para que vaya a confesarlo y a prepararlo a bien morir. Hijo mío, escucha, no temas esta enfermedad. Ten por cierto que ya está bueno. A joven le pidió que antes de ir a casa del bispo subiese un monte y colhesse las rosas de Castilla que lá estaban. Juan Diego subió sin duvidar, mesmo sabendo que era imposible encima daqueles pedregulhos, no mês de dezembro, quando está cheio de gelo, florescer rosas. Ao chegar lá em cima, ficou extasiado. Cortou o quanto pôde e as colocou em sua capa. Desceu e as mostrou à Virgem, que pegou com suas mãos e voltou a colocar na capa de Juan Diego. Quando Juan Diego deixou cair as rosas diante do bispo, se estampou e se desenhou na presença de todos a preciosa imagem da Virgem sobre o tecido da capa do índio, da maneira que está e que se guarda até hoje no templo de Tepeyac e que leva por nome a Santíssima Virgem de Guadalupe. Até aqui, muitos consideram uma belíssima lenda. Entretanto, esta lenda sugere alguns questionamentos. A primeira é o nome de Guadalupe. Juan Bernardino, quando se referiu a ela durante as perguntas que lhe faziam os espanhóis, utilizou as palavras em náhuatl, Guadalupe. Esta palavra, ao ser pronunciada, soa extremamente parecida com a palavra em espanhol Guadalupe, nome que lhe foi concedido imediatamente pelos espanhóis, pensando que se referia à venerada e milagrosa estátua de Nossa Senhora de Guadalupe, de Extremadura, Espanha. Entretanto, analisando detalhadamente, descobriu-se o seguinte. Coa significa serpente, tla, o artigo a, enquanto que chupe significa esmagar. Aqui esmaga a serpente. A seguinte questão está em relação à anterior. Como este precioso relato, que narra uma aparição da Virgem Maria no século XVI, pôde provocar um fato único na história,
a conversão de todo um povo ao catolicismo, que representa na atualidade o vínculo de união mais importante entre todos os mexicanos. Então, para el indio, la figura clave, la figura matriz, digamos, de amor, protección, amparo, autoridad, gobierno, control, no era el padre, era la madre. Ahora, Dios no es padre ni madre, por supuesto, Dios no tiene sexo. Sin embargo, se adapta al ser humano. Para un pueblo patriarcal como era el pueblo, los semitas, se presenta como padre, como patriarca. Aquí no puede venir él diciendo que es madre, pero manda a su madre física, en su encarnación, a que venga ella a ser la evangelizadora de México. Para mí lo más importante y trascendente es que Dios se quiso servir de estos signos para darnos un mensaje clave. María es la madre del verdadero Dios por quien se vive. Ese Dios que viene a darnos la vida, a hermanarnos como un solo pueblo cristiano, a españoles y a indígenas. La Santísima Virgen de Guadalupe viene a ser el centro de la atención, de la devoción del pueblo mexicano, del pueblo latinoamericano, de todos los católicos, me atrevo a decir, de gran parte del mundo. Bueno, lo que es, a mi modo de ver, auténticamente milagroso, imposible explicar científicamente a nivel humano, no es tanto lo material, la pintura físicamente hablando, por ejemplo. Es muy interesante, aparentemente es milagrosa, pero podía no serlo. Lo que definitivamente es milagroso como ciencia es la teología del mensaje guadalupano. Foram atribuídos ao seu caráter milagroso uma série de acontecimentos que para os estudiosos mais céticos ficaram como inexplicáveis. Diciendo destruir esa imagen con el ácido que voltean sobre la imagen. Los que están arreglando el cuadro, no se quema ni la tela ni se destruye la pintura. Em 1791, o ourives que limpava a moldura da imagem de Guadalupe derramou ácido nítrico sobre a tela. De acordo com estudos químicos feitos, o ácido nítrico deveria necessariamente furar a frágil trama de fio do tecido. Mas nada sucedeu. Ficou somente o sinal de umas manchas amareladas e que, de forma inexplicável para os especialistas, foram desaparecendo com o tempo, como se a textura por si só fosse regenerando, igual ao que acontece com a pele dos seres humanos. Outro fato extraordinário aconteceu durante a manhã de 14 de dezembro de 1921. Le ponen una bomba en 1921 y la bomba destruye cristales, ventanas de las casas vecinas y el cristal de la imagen. Y la imagen no tiene ningún problema. Durante a época da perseguição da igreja no México, quando a antiga Basílica de Guadalupe se encontrava vazia, Luciano Pérez, um operário grande em tamanho, entrou na igreja carregando um ramo de flores em cujo interior levava uma pesadíssima carga de dinamite. Luciano subiu até o altar, depositando aos pés da imagem aquela destruidora oferta floral. Pouco depois de partir, explodiu a potentíssima carga, ficando as grades do altar reduzidas a cacos, os candelabros e objetos de metal retorcidos como se fossem de borracha. Todos os vidros, inclusive a dos edifícios vizinhos, quebrados. Entretanto, o vidro da Virgem de Guadalupe nem sequer ficou trincado. O Cristo que está no altar, lo temos agora em uma urna, na mesma basílica, todo torcido do impacto da bomba. E nem o cristal, nem nada se destruiu. Os peritos afirmam que este fato é inexplicável. Alguns pensam que aqui na Basílica temos tesouros invaluáveis. Não, nosso único tesouro é a imagem da Santíssima Virgem. E nos perguntam, e como la resguardan? O povo se que la resguarda.
Nadie se atreverá jamás, aunque alguno lo hizo poniendo una bomba en los años 20, ninguno se atreverá a tratar de arrancar el cuadro de la Virgen de donde está. Inexplicável também para a ciência é a consistência inalterada do aiate de Juan Diego por mais de 450 anos. Um grande número de provas demonstraram que os tecidos de fibra de maguey, inclusive os mais trabalhados, duraram apenas pouco mais de 20 anos, decompondo-se totalmente. A capa de Juan Diego, depois de centenas de anos, se conserva em perfeito estado mesmo estando exposta a condições desfavoráveis. Por mais de um século, a capa e a imagem estiveram expostas às mais diversas situações sem nenhuma proteção. No ano de 1647 chegou da Espanha o primeiro vidro. O Monte de Tepeyac estava rodeado de lagos e lagunas num ambiente muito úmido que corroía até os metais. Lembramos também que a imagem da Virgem de Guadalupe esteve exposta a milhares de velas que ardiam dia e noite, bem próximo dela, desprendendo uma fumaça preta e pegajosa. Não se encontra vestígio algum disto na capa, como também não se encontra vestígio de poeira nem de insetos próprios das zonas pantanosas. Algo realmente incompreensível na duração dessa capa é a resistência a toque de objetos a que esteve exposta. Rosários, medalhas, escapulários, crucifixos, enfim, uma infinidade de objetos piedosos, milhares de mãos e lábios. Entretanto, os especialistas afirmam: a imagem e a textura da capa se mantêm como no primeiro dia. En una ocasión despegué el sagrado original completamente y me puse yo detrás. Es una tela tan ruda que se veían muy bien las lámparas, todo lo que hay, sin necesidad de nada. ¿Por qué? Porque no hay ninguna cosa de pintura. Sin embargo, vemos y quedamos admirados de la preciosa imagen de Santa María de Guadalupe. Desde los primeros años de la aparición, llamó mucho la atención la imperfección del tecido de la capa, tão cheio de manchas e defeitos, no qual, sem preparo algum, se criou nela uma tão magistral pintura. O Prêmio Nobel de Química Richard Kohn, depois de examinar as fibras da capa de Juan Diego, uma de cor avermelhada e outra de cor amarelada, certificou o seguinte: as duas fibras não existem colorantes vegetais, nem animais, nem minerais, ni por supuesto colorantes sintéticos. Es decir, los colorantes de la imagen de Guadalupe no son humanos. No existen sobre la faz de la Tierra. Depois destas afirmações desconcertantes por parte de um cientista tão prestigiado, levaram a cabo estudos mais detalhados e com maiores meios técnicos, como os que fizeram os investigadores da NASA na noite de 7 de maio de 1979. São eles Philip Callahan e John Brandt. O estudo analítico ao infravermelho deveria proporcionar aos investigadores da NASA os desenhos prévios existentes na imagem original da Virgem de Guadalupe e que espécie de preparo ou tratamento tinha sido aplicado no tecido da capa. O resultado de suas investigações enchem de assombro o mundo inteiro. Não houve tratamento nem preparo prévio algum no tecido da capa, o que torna incompreensível não somente sua duração, como a fixação da imagem na tela. Maior ainda foi o assombro quando se constatou que a imagem carece de desenhos e riscos prévios e de correções. E como só isso não bastasse, verificou-se que não há pinceladas. Isto quer dizer que a imagem da Virgem de Guadalupe está impressa, mesmo que pareça impossível, do mesmo modo como se fosse uma fotografia, com cores e brilhos desconhecidos e incompreensíveis. Reúne tantas qualidades de diferentes disciplinas
que si hubiera sido pintada por manos humanas, vamos a decir, tendría que haber sido un conjunto de astrónomos, de pintores. Nosotros como occidentales estamos viendo una pintura que pudo haber sido retocada o no, pero es una pintura que no sabemos de qué es. Los aztecas leían, era un códice para ellos. Se presentan los sabios de aquel tiempo para dar su opinión si en realidad allí eso es una cosa humana o no. Y su opinión de todos los sabios del 1666 es: no hay ninguna preparación, es imposible que en esta burda materia como es la tilma podamos tener una preciosa imagen como es la que nosotros estamos viendo. Ellos estudiaron la imagen sobre una mesa, la volteaban, la intentaron, la doblaron, la buscaron, todo lo que ellos quisieron para poder decir que era verdaderamente algo extraordinario. Em 1951, ao observar com uma lente a ampliação de uma fotografia da imagem da Virgem de Guadalupe, o desenhista mexicano Salinas descobre que no olho direito da imagem refletia a figura de um homem barbado. A notícia desatou uma série de investigações por parte dos mais prestigiados cientistas e dos melhores oftalmologistas. Cada um dos 15 especialistas que examinaram a imagem declararam que os olhos da Virgem se comportavam da mesma maneira como se comportam os olhos de uma pessoa viva. Encontrei um ojo com todas as características de um ser humano vivo, ou que havia estado vivo, que se havia tomado uma fotografia em 1531, coisa impossível. Quando utilizados os diferentes instrumentos óticos, os olhos da Virgem adquirem brilho e profundidade de um olho vivo. También tenía redes venosas en los párpados superior e inferior, en la conjuntiva de la Virgen. Tenía parte en el iris, de color amarillo miel, todas las características de un iris humano, con las criptas, el collarete, las pequeñas mamelones alrededor de la pupila o niña del ojo, como lo conocen las personas. Y realmente lo único que le faltaba era que el iris de la Virgen se contrajera con la luz que le estábamos echando. Em 1860, os cientistas Purkinje e Sanson deram a conhecer que no olho humano se formam três imagens produzidas pelo reflexo de um mesmo objeto colocado em sua frente. Esta imagem desta projeção de luz se refleja perfeitamente aqui e se refleja hacia a pessoa que la está observando. Las leyes de la óptica geométrica estamos hablando. Fueron conocidas como las imágenes de Purkinje-Sanson porque se descubrieron no solo en las lentes como estas, sino en los ojos humanos que tienen las mismas características de una lente convexa como es la córnea, o sea, la ventanita transparente del ojo. Y en la Virgen se presenta esta imagen de Purkinje-Sanson como se refleja en esta lente convexa. Y lo más sorprendente es que descubrieron que el busto de la imagen del hombre encontra-se também refletida no olho esquerdo dela, cumprindo de igual forma e perfeição a distorção exata correspondente. O Dr. Este Tonsman, doutor e cientista especialista em digitalização de imagens pela Universidade de Cornell em Nova York, foi colaborador por mais de 20 anos da IBM como perito em digitalização de imagens e computação. O Dr. Tosman começou seus estudos sobre os olhos da Virgem de Guadalupe em 1979 por meio de processos extensos e complexos de digitalização que permitiam a ampliação de uma imagem até 2000 vezes seu tamanho. Eu estava trabalhando com esta técnica quando me enteré de que hacía muchos años y con una lupa se había descubierto una figura en las córneas de Nuestra Señora de Guadalupe, pues inmediatamente yo pensé que si realmente existía y con un medio tan primitivo, digamos, como era una lupa, con esta tecnología bastante más avanzada, pues lo redescubriría. No me imaginaba que además de ese personaje iba a encontrar bastantes más y que incluso iba a poder comparar en los dos ojos y encontrar los mismos personajes en ambas córneas. 12 figuras más,
que não só como a primeira imagem descoberta, aparece em ambos os olhos da imagem cumprindo com perfeição todas as leis da ótica. Elas foram identificadas em comparação com os documentos históricos da época e também pelas suas características e modos de vestir, como possíveis testemunhas oculares do milagre das rosas na casa do bispo Sumárraga. O Dr. Tosman comprovou por meio de fotografias tiradas por diferentes pessoas que, através da digitalização de suas íris, poderia descobrir com clareza e sem dúvida alguma todas as pessoas e objetos que se encontravam diretamente em frente da pessoa fotografada. El descubrimiento de la primera imagen, que fue la primera, fue el cuerpo de un indio sentado con las piernas cruzadas, pues me impresionó muchísimo, pero como es lógico, siempre había la duda, ¿será cierto o no será? ¿Lo estaré viendo bien? Entonces, pues tuve que hacer una serie de pruebas y me tomó mucho tiempo llegarme a convencer que realmente no había duda de que era la imagen de un indio sentado de cuerpo entero. A seguinte imagem corresponde ao rosto de um ancião, que se assemelha ao primeiro bispo do México, Frei Juan de Sumárraga. É extraordinária a semelhança desta figura ao quadro de Miguel Cabrera, que certamente se documentou com os acontecimentos e pinturas da época. A terceira figura, imediatamente à esquerda do ancião, corresponde a uma pessoa mais jovem, que os estudiosos da época atribuem ao tradutor do bispo Sumárraga, de nome Juan González. A quarta figura à esquerda do tradutor e justo em frente à figura do bispo pertence a um índio de idade madura usando um chapéu utilizado na época por pessoas do campo. Pensa-se que se trata do próprio Juan Diego, o qual aparece com sua capa estendida. A quinta figura corresponde a uma mulher negra, observando o que acontece por cima dos ombros do possível Juan Diego. Realmente ha sido algo muy emocionante, sobre todo el descubrir algo y luego comprobar que sí es cierto. Comprobar, por ejemplo, que el personaje que acabo de descubrir está relatado históricamente. El caso de la esclava negra que encontré, que para mí era una cosa muy extraña que hubiera una persona negra. Estamos hablando de 1531. Y sin embargo, al poco tiempo me entero de que en la historia sí aparecía que Sumárraga tenía una esclava negra. A sexta figura, a que se refere ao homem com barba, a de maior tamanho, e a primeira a ser descoberta pelo desenhista Salinas com a ajuda de uma lente, parece corresponder a um cavaleiro espanhol e não ao índio Juan Diego, como se pensou no primeiro momento. No centro da íris do olho direito, Tosman descobriu ao que ele chama de grupo familiar, e que por suas dimensões é o mais afastado do resto das figuras. Ele é formado por uma mulher muito jovem com um bebê colocado nos ombros, como era o costume das índias naquela época. Aparece também um grupo de meninos, um homem com chapéu e um casal que aparentemente observa a cena da aparição. É uma imagem que tem muitos ou vários inexplicáveis. Lo que yo he descubierto es uno de los inexplicables. Sabemos, y a cada rato en varios libros podemos leer, que hay otros descubrimientos que también es muy difícil explicar. A conservação do Ayat e da imagem ao longo de todos esses anos. A impressão da imagem sobre a superfície tão grosseira e sem nenhum preparo. A natureza desconhecida de seus corantes e a existência de figuras milimétricas refletidas nos dois olhos da Virgem, obedecendo com perfeição todas as leis da física ótica, obrigaram a ciência a determinar os fatos de Guadalupe como inexplicáveis. Quero, muito desejo, que aqui me levantem minha casita sagrada. Hoje, depois de 5 siglos, no solamente existe un templo en el Tepeyac, existen millares de otros.
el templo en el Tepeyac era una cosa muy lógica y muy buena para un español, pero era fundamental para el indio. Que la madre del dios mexicano, se presenta a ella, pide un templo para su hijo. Porque para el mexicano la nación era el templo. Eso se fundaba haciendo el templo. Se acababa destruyendo el templo. Declarado que el día 12 de diciembre en toda América se celebre a la Virgen María de Guadalupe con el rango litúrgico de fiesta. Pienso que el mexicano busca en la Santísima Virgen el cariño maternal de nuestra madre. El motivo típico del visitante a la basílica es: vengo a ver a mi madre, a visitar a mi madre. Eso es. En Lourdes van a ver a pedir la salud, en Fátima a pedir perdón, en otras partes a lo que sea. Aquí vienen a visitar a su mamá. Así. No veo en el esfuerzo de los peregrinos simplemente una devoción masoquista. O sea, yo entro de rodillas porque quiero sufrir, o yo camino desde muchos kilómetros de distancia solamente por sufrir. No, creo que ni piensan en ello. Les duelen las rodillas, indudablemente. Habría que acercarse a ellos y preguntarles cómo sienten, y nos van a responder: no me preocupa, no le hago caso al dolor, yo vengo a ver a María. Yo pienso, ese es el tesoro del pueblo mexicano, nuestra pobreza. Claro, no debemos conformarnos o resignarnos a ser pobres, pero ver la pobreza como un don de Dios. La pobreza no es miseria. La pobreza es tener lo necesario y saber administrarlo en bien de los demás. Mi vida ha sido de chofer y he sufrido choques y volteadas. Y me acuerdo, cuando me pasa algo, me acuerdo de la Virgen. Vengo viejo. Y más bien por eso vengo. Peregrinar, el
llegar de rodillas hasta la imagen de la Virgen es un tratar de purificar nuestra conciencia de los pecados por medio del dolor y, claro está, también por medio del sacramento. Confesar en la Basílica de Guadalupe es una experiencia que yo no conocía. Es sobrecogedora. Todos los días se ven milagros ahí en el confesionario. Gente de 20, 30, 40 años no confesarse viene ahí solita. Nadie la trajo. Todos los días. Vinieron ahí curiosos. Algo les movió el corazón. Pasan bien en un tour, por ejemplo. Algunos lo dicen. Vienen de tour. Parte del. Pero algo pasa allí. Se sienten movidos, es decir, cambio de vida. Y lo hacen. Y no fue ninguna predicación nuestra, no fue ninguna cosa. Fue la presencia materna de María ahí en ese momento. Me consta ahora, por experiencia directa personal. De todo um povo por sua mãe, e o amor dessa mãe por seus filhos mexicanos é e será sempre o verdadeiro mistério e o fundamento do acontecimento de Guadalupe. Aquela tela rústica e sua imagem ainda se encontram no mesmo lugar da aparição e da igreja que a Virgem pediu que se construísse. Ela é hoje o centro mariano mais visitado no mundo. O mistério de Guadalupe é um enigma para a ciência e uma luz para a fé. Nenhuma imagem em toda a história tem sido tão venerada e visitada como esta imagem de uma bela jovem israelita que ficou impressa na capa de um índio do México há 500 anos, e que se apresentou a si mesma como Maria, a Mãe do Verdadeiro Deus. Thank you.